palhaço quis a inspiração do riso mágico da imperfeição. Deste ofício em homenagem ao ridículo, de ensaio do erro, de exercício do tropeço, quis conhecer a rotina. Do palco à oficina, deste que traz a exaltação do feio, a inquietação do débil, do sujo, do sem futuro, quis roubar a alma. Carla Mourão, Anjo Caído. Palhaço, ele lida com o ridículo, ele lida com a bobagem para que a gente possa rir. O palhaço, ele também aproxima a gente da nossa falha, que diz que o nome palhaço vem de paglia, do italiano, que quer dizer que era a roupa que eles vestiam na época, que eram feitas com pano de colchão e que serviam para amortecer a queda. Então, esse tecido que era feito e que servia também como material que vinha da palha, era a base do nome que surgiu para o tão conhecido hoje, palhaço. Coisas interessantes que surge aí, do termo conhecido como saltimbancos, nada mais era do que aquela figura, aquele artista que colocava o banquinho lá no meio da feira e tinha o seu número que envolvia ele e aquele banco. Por isso ele era conhecido como saltador de bancos e aí ele ganhou esse nome aí do saltimbancos, o saltimbancos que a gente conhece. Entrei no Nariz de Cogumelo em 2008 e desde então a gente vem desenvolvendo um trabalho de composição em cima de cenas as mais variadas possíveis. O Nariz de Cogumelo, assim como o circo ou o teatro, ele tem diversos contextos, acontece em diversos lugares diferentes, então cada apresentação é um desafio. O Nariz de Cogumelo apresenta bastante em praças públicas, na rua, e a arte de rua ela tem essa peculiaridade de você não poder absolutamente prever como vai ser sua apresentação. E para a gente é bastante interessante tentar lidar com essas situações. Todo espetáculo é um espetáculo novo, é um empoderável, está sempre lá e aquela adrenalina que não te deixa descansar enquanto está em cena. Uhum. A música dentro do circo, ela é muito em função das cenas que estão acontecendo. Como é uma... Quando você vai criar uma trilha sonora, você tem que saber, obviamente, para que você está criando. A música, ela entra dentro do contexto da apresentação. Cogumelo, ele surgiu de um encontro de amigos que já tinham contato com teatro, né? A gente tinha um grupo antes e acabou que na mesma época todo mundo fez curso de palhaço, na verdade em diferentes épocas, mas a gente acabou se encantando pela arte do palhaço e a gente pensou, por que não fazer um grupo de palhaços? O grupo acabou se encaminhando também para a arte de rua, percebeu que era uma oportunidade também de a gente estar levando a arte para aquelas pessoas que às vezes não têm a oportunidade de estar pagando um teatro, ou ir a um cinema, ou mesmo até um circo,
Então é uma forma de você levar a arte até as pessoas, né? E é uma forma de também de explorar os espaços públicos que a cidade tem e às vezes eles não são bem aproveitados. Acho que não só para o grupo, mas acho que da pesquisa de cada um, né, de nós, dos integrantes, o circo ele é um local de referência, né? Não só de trabalho, mas de vida, né? Um lugar que você encontra força, flexibilidade, originalidade, o desafio. Então acho que o circo ele traz esse universo diferente para a gente, né? Mágico mesmo. Então o circo ele vem para tanto te levar a um lugar lúdico, como também aquilo do limite, de você estar ultrapassando barreiras, estar ultrapassando limites e sabendo que aquilo é possível. Programa Tudo a Ver por Andrea Velame. Um oferecimento: Via Sono, uma Maison Reconflex. Líder em interiores. Marcato, perfeito para quem é exigente. E Home Design.